Ai, gente do céu, hoje vocês vão fazer um vídeo diferente comigo. Preciso arrumar minha geladeira. Não arrumar, não tá estragada. Dá uma geral por dentro aqui, que tá numa situação, minha amiga. Tá numa situação que é só Deus pra ter piedade. Tem mais resto de comida aqui que dente de... dente de quem? Tem mais resto de comida que vão de dente. Ai, tá feio, fubá. Mas a gente tem que agradecer de pelo menos ter as coisas na geladeira, né? Se tem resto de comida, alguma coisa aqui, que se tem o que arrumar na geladeira. Porque graças a Deus eu tenho geladeira. E essa daqui foi presente de um dos seis aqui que mandaram pra mim. Eu nunca vou esquecer que eu tinha uma geladeira que era triste. Que tem geladeira que é que nem piscina. Você olha dentro, só tem água. Tem geladeira que é que nem cadeia. Você olha dentro, só tem as grades. Tem aquela geladeira 30x10, que você olha dentro, só tem ovo. Tem a geladeira fim de feira, que só tem resto de verdura. Tem a geladeira tramontina, que você olha dentro, só tem panela. Tem a geladeira bombinha de São João, que de tempo em tempo ela pim, sabe aqueles estralos? A outra geladeira que eu tinha dava até coice, gente do céu. Ela ficava brincando de pega-pega com a máquina de lavar, correndo em volta da casa, assim, quando as duas estavam trabalhando. Tem a geladeira 1,99, só olha dentro, só tem tapuer. Tem a geladeira bar de esquina, se olha dentro, só tem garrafa. Tem a geladeira boate, se olha dentro, é só luz e fumaça. Mas não é assim nada, fubá. Bom, vamos dar uma mexida aqui na geladeira junto comigo? Mas antes de me ajudar, se inscreva, viu? Me ajudar não, vocês só vão dar palpite, né? Se inscreva. Não seja coração peludo. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que você gosta dos vídeos aqui do canal. Ele vai deixar mais vídeos no celular de vocês. Aperte o sininho também pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo. E vamos que vamos dar uma mexida aqui. Vamos abrir a porta da esperança? Ai, senhor, aqui em cima tem um ketchup, tem uma água, tem um leite, que olha. Ai, deve estar azedo já. Deve estar na situação que o subzerro bebê ele gospe, ele tosse. Deixa eu espirrar um álcool aqui. O paninho dá uma limpada aqui, que olha. Tá triste. Deixa eu colocar vocês mais pra cá. Também, quanto tempo faz que não vê limpeza essa geladeira? Meu Deus do céu, não vou nem mostrar o paninho pra vocês, que perigou vocês desinscrever do canal. Não dá a impressão que eu limpei a geladeira, dá a impressão que eu limpei outro lugar que eu não vou falar. Isso aqui é o canal de família. É sim, fubá. É o canal logo de família. Olha, aqui embaixo tem tapuér. Deixa eu ver o que, que tem nessa tapuér aqui, que eu fico pegando comida na mãe. Arroz, feijão e dois pedaços de frango seco. Isso aqui é da semana passada, viu? Esse frango aqui já virou galinha. Galinha carijó ainda. Esse daqui é um negócio de berinjela, que ela também lá na casa da mãe. Já não tá bom mais. Já não tá bom, fubá. Vou tirar essa berinjela daqui também. Olha que situação. Esse aqui é um purê de batata do mês passado. Não sei como que não brotou o purê ainda. Esse aqui é a vaca mole que vocês mandaram pra mim. Esse aqui eu tô comendo ainda. Essa tá boa, cheira pra vocês verem. Dá uma limpada aqui embaixo também. Deu álcool, me dá uma espirrada. Agora lá na parte de baixo, então se eu virar vocês pra câmera aqui, vocês não consigo falar com vocês, eu tenho que ficar agachado. Dois pedaços de carne seca também. Não que a carne seja carne seca, a carne já secou com o tempo. Mas é de ontem isso aqui? Isso aqui dá pra comer ainda. Uma salada de pepino que já tá até cozida. Gente, eu tenho até medo de abrir essas tapuér. Deixa eu ver. Ai, é feijão. Ai, feijão é bom não abrir, né? Deixa quieto. Essa aqui também, deixa eu ver. Ai, feijão também. Esse aqui é presunto de mussarela. Uma manteiga, quer dizer, margarina pros íntimos, né? E um requeijão. E uma linguiça, para não dizer, uma linguiça calabresa. Deixa eu limpar ali também. Vocês acreditam que eu já tô com preguiça? Vocês são assim também? Começa a fazer serviço, arrepende na metade? Fica pensando, por que que eu comecei? Já tô preguiçoso, fubá. Mas tem a gaveta aqui embaixo ainda. Olha, na gaveta tem uma sacolinha cheia de quiabo que a mãe deu pra mim, que eu gosto de quiabo fazer. Olha, devia ter vergonha na cara. Uma cenoura, tá até mole, precisa de uma borracha. Isso aqui vai pro lixo, né? Uma batata doce. Ó, tem mais coisa na gaveta aqui. Uma maçã, que também tá fofa. Uma cebola, casca de cebola que tem aqui. E esse aqui vai pro lixo, fubá. É um monte de sachê de ketchup que a Lourdes veio limpar aqui em casa e ela guardou na sacolinha. Olha, tem sachê de ketchup de quando foi inventado o cachorro cake lá nos Estados Unidos aqui, querida. Nossa, isso aqui, Deus o livre, tem que jogar fora. A gente não sabe qual que tá vencido, qual que não tá. Tem maionese que tá até amarela. Tem mostarda que já tá marrom. E tem ketchup que já tá preto aqui. Então, é melhor jogar, né, fubá? Passar um paninho aqui na gaveta também. Só pra dar um, né, um tchan. Agora aqui na porta da geladeira, deixa eu ver se eu consigo colocar vocês pra vocês poderem ver a porta. A porta que tá o retorno lá, ó, é aqui que tá a bagunça. Então esse aqui é meu café solúvel, descafeinado. Essa mostarda vai pro lixo. Ó, aqui meu pó royal. Ah, esse leite de coco que eu usei pra fazer aquele vídeo pra vocês, eu tenho que achar alguma receita que vá leite de coco agora. Aí azeitona finíssima que vocês me deram, eu tô comendo aos poucos porque eu adorei. Ó, esse aqui, só o negócio, não tem mais nada. Eu tava enchendo com o Hellmann's aqui, ó.
A outra, esse molinho que vocês deram por mim também, olha, um sachê grudado. Um limão que tá até juntando bicho. Essa cebola dá pra aproveitar ainda, vou colocar aqui embaixo. O chocolate que vocês mandaram pra mim também, só tem um caroço, deixa aqui que eu vou comer depois. Ai, o fricaquê, ó, eu guardo aqui, esse aqui é gostoso. Uma gelatina incolor, que eu não sei pra que que tá aqui. Nossa, mas caiu um monte de queijo ali, ó. Vai ter que limpar. É, a gente quer limpar, mas a gente quer limpar sem ter trabalho. Ah, isso aqui vai ter que tirar pra lavar. Derramei um monte de queijo ralado, olha que situação que tá. Lavar nada, querida, eu vou jogar lá no quintal da vizinha. Se ela gritar, que é isso? Fala, fala assim, desculpa, achei que você tava comendo macarrão. Mentira, gente. Mas não é uma má ideia, né? Sachê de coisinha de comida japonesa, que eu guardo aqui também. Que vai que um dia eu tenho uma comida japonesa nessa casa, né? Agora, mais pra baixo aqui, não dá pra vocês ver, tem groselha, que eu guardo aqui. Groselha da pessoa que é o nome de uma senhora, né? Vamos lá visitar a dona Groselha. Tem um milho. Deixa eu ver se não tá azedo. Azedo não tá, mas tá seco, seco, seco. Um polvilho azedo. Esse aqui tá azedo, né? Porque é polvilho azedo. É a natureza dele ser azedo. Tem uma tapioca. Uma farinha de mandioca. Dois pacotinhos de fubá. Olha isso aqui. As pomarolas, tudo grudado. Grudado com bala. Senhor glorioso. Olha, eu tenho que criar vergonha na minha cara. E vai ter que pulir isso, né? Uma hora dessa deve ter uma pelúcia por dentro desse maço tomate aqui. Uma camurça. E isso aqui? Ai, coco ralado. Isso aqui acho que não estraga, né? Não vou jogar fora, não. Olha, isso aqui tem que lavar. Olha que retângulo. Ai, queijo ralado também, ó. Deixa eu lá jogar no prato da vizinha. Ai, tem uma mancha de maço tomate aqui que não sai nem por um castigo. Aqui não é uma mancha de maço tomate, isso aqui é uma mancha de nascência. Não sai. Bom, acho que aqui por dentro já tá limpinho, fubá. Deixa eu devolver as coisas, essa carne que eu vou comer depois. Esse leite que se tiver azedo, pelo menos dá pra fazer um bolo. Essa água aqui, água é água, né? Tem que ter a bendita. Guardar esse ketchup aqui também. A manteiga com o negócio. Agora aquele resto de comideira ali vai ter que errar. Você vai ter que pinchar tudo pro gato e lavar as vazias. Pinchar pro gato, modo de ser, gente. Vai falar assim, ai, não dê comida pro gato, comida azeda. Daí, bom, aqui já tá limpo. Nossa, não tá limpo não. Olha, relei ali a situação que tá na minha mão. Vou limpar aqui em cima. Ai, limpo, limpo, limpo não tá. Mas tá bom. Daí, fubá, no freezer não vou mexer hoje. O freezer, eu vou mostrar pra vocês o que, que tem no freezer aqui. Olha lá, tá cheio de as coisas. É coisa congelada pra me comer. Tem carne, tem mini tique, tem polenta, que eu gosto de polenta. Tem um bolão de frango, tem uva, ó. Adoro essas uvas desse jeito congelada. Só que dessa vez eu comprei uva azeda, não tá bom. Vou ter que trocar. Tem arroz, ó, arroz congelado também, que eu tô guardando fazer bolinho de arroz. Não pode perder, né? E aqui do lado, eu tô colocando os temperos. Vocês deram esse negócio pra mim aqui de pôr tempero, que gruda, ó. Ele gruda na geladeira. E farta pôr os temperos aqui, mas já tá aqui, grudado. Agora tem um retângulo de vazio pra lavar aqui. Ai, senhor. Tem aqui a parte de cima da nossa geladeira, que ela é meio assim de camurça também. Mentira. Tá com essa poeira, fubá, mas isso aqui eu vou deixar pra Lourdes limpar. Eu não tô com tempo, paciência e nem saúde pra tá limpando. Ataca até o negócio de mim de falar de limpar. Mas por dentro tá limpinho, ó. Ninguém disse. Tá limpinha mesmo, quando não tem quase nada. Eu tenho que fazer compra lá, fubá. Tem que fazer uma compra. Apesar que como eu moro sozinho e pego muita comida na casa da mãe, não tem muito o que pôr na geladeira. Eu deixo assim mais pra não estragar as coisas. Bom, esse é o vídeo de hoje então, fubá. Eu vou lavar a vazia aqui. Ai, senhor, que preguiça. Mas eu vou lavar. Mas pra ver, vocês viram como que é a minha geladeira. Por dentro, vocês me ajudaram aqui, me estimularam a arrumar. Sabe, não sei se vem aparecendo uma caixa de mudança também. Arrume a sua, boba. Não deixe. Não deixe pra amanhã. Arrume. Crie coragem e arrume. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Dê uma fuçada como quem não quer nada. É, traga uma gente pro canal. Muito importante que você traga a gente aqui pro canal, fubá. Aqui do lado tem dois vídeos pra você assistir. Assistam os dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. E sorria sempre, fubá do céu. Não deixe sua geladeira pior que a minha, pelo amor de Deus. Tchau, até o próximo vídeo.